Então é isso, vamos direto ao ponto. Vamos falar, esses perfumes da Mahogany são ou não são nicho? Olha, comparando com lançamentos como o da Boticário, a linha The Alchemist do Boticário, que custa R$350, com frascos bem elaborados, caixas e tudo, a da Mahogany fica devendo um pouco, porque eu experimentei as fragrâncias na própria loja da Mahogany, não com tanta calma, certo? Uma certa pressa até, né? Porque não dá para experimentar tudo de uma vez e analisar, porque experimentar perfumes numa loja é complicado, porque são muitos cheiros, então eu particularmente evito de testar nas lojas. Eu pego a fragrância, borrifo na fita olfativa e levo para casa, vou andando com ela, mas na loja é um pouco difícil, porque são vários cheiros, pessoas borrifando perfumes para tudo quanto é lado, eu acho que fica um pouco chato. Eu costumo não experimentar na loja, e porque tem muitos cheiros que conflitam com o que você quer experimentar. Mas eu vi lá os frascos da Mahogany, eu não achei uns frascos tão interessantes para serem perfumarias de nicho. O frasco é um frasco de plástico, o frasco tem uma tampa de plástico, o frasco é meio cilíndrico. Quem vai ver essa live aqui no YouTube vai poder perceber que eu vou mostrar aqui em cima, dos dois lados aqui, vou mostrar o frasco da Mahogany de todos os perfumes. Eles têm uns frascos todos iguais, não mudam nem nas cores, tá? Só muda realmente o nome do perfume. E eu vou mostrar para vocês um a um aqui. O kit demonstrativo, eu não tenho aqui as fragrâncias em frasco, tá bom? Eu comprei este, que é um kit, tá? Tem todas as fragrâncias aqui dentro, no estojinho aqui, ó, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Aqui tem Experience, ou Experience, ou de Toilette, Mahogany. Alguns questionaram também que eles não eram nem Eau de Parfum. Ou de Toilette, ou de Parfum, pra mim não tem muita coisa, porque tem Eau de Parfum que enfim... não vale nenhum Eau de Toilette. E tem Eau de Toilette que vale mais do que extrato de parfum, muitas vezes. Então, vamos lá, isso não quer dizer muita coisa. Pelo menos falando no Brasil, isso não diz muita coisa, né? O Brasil lança Eau de Parfum por algumas marcas aí, como Boticário, que de Eau de Parfum não tem muita coisa não, né? Mas enfim, críticas à parte. Mas eu vi o frasco, um frasco bem legalzinho, mas pra perfumaria de nicho fica devendo um pouco, tá? Tampa de plástico, borrifador ok, uma caixa ok também, beleza? Nada demais, está na faixa de R$250 os perfumes, acredito, tá bom? Os frascos de 100ml, acredito, tá? Depois vou pôr as informações pra vocês na tela quando nós colocarmos o vídeo. Continuando. Então, é um frasco bem legal, tá? Eu acho que comparando com a linha do Boticário Alchemist, que também é uma linha que se pretende a ser nicho, fica devendo um pouco. As linhas do Boticário são, pelo menos os frascos, são muito mais bem desenvolvidos, a caixa também, tampa, borrifador, tudo muito bem feito, mas o valor do Boticário é um pouco alto para um frasco de 75ml, que é da linha Alchemist. Eu achei bem legal as fragrâncias, são quatro fragrâncias do Boticário, né? São quatro. Da Mahogany são seis fragrâncias, mas em termos de fragrâncias, eu achei da Mahogany também interessante. O frasco não é lá essas coisas, a tampa também não é lá essas coisas, mas as fragrâncias, o importante que é o líquido, para mim foram impressionantes depois que eu avaliei mais tranquilamente em casa. Eu pude experimentar na semana passada, passei alguns dias verificando as fragrâncias, um pouco das nuances. Aqui eu só deixei na fita olfativa para poder ter uma ideia da fragrância, mas para poder ir desenvolvendo para vocês o nosso argumento aqui, tá? Eu vou pegando aleatoriamente aqui, vou pegar uma, mostrar para vocês como é que é o frasco demonstrador deles. É um frasquinho assim, ó. Não há muito luxo nesse frasco, né? Tanto que ele se parece muito com os demonstradores da Natura e Boticário. Vocês estão vendo que tem aquele negocinho de você molhar aqui e pôr na pele. Eu não vou pôr na pele, porque eu já testei ele, já experimentei tudo. Então eu vou pôr só na fita olfativa. Uns frascos assim. São até acessíveis, né? Eles chegam a custar no máximo R$100 por aí. Estavam no nosso brechó por R$65, mas já foram vendidos. Vai ser enviado essa semana já. Aqui mesmo só usei para poder mostrar um pouquinho para vocês. Então eu vou pegar esse daqui, que é o perfume... deixa eu ver o nome aqui dele. Este aqui é o Pimenta Rosa e Cedro. Pimenta Rosa e Cedro, eu gostei bastante desse perfume. Gostei bastante mesmo. Ele tem nuances que vão lembrar o África, da própria Mahogany. Vão lembrar o perfume Terre d'Hermès. Vão lembrar também um pouco do Terra Essence da Bulgari. Mas não digo que vão ser parecidos. Vão lembrar um pouquinho devido a umas notas um pouco mais amadeiradas, especiadas. Tanto que quando eu experimentei, eu achei bem estranho que se parecesse um pouco com o perfume África. E o curioso é que ele é feito pela mesma perfumista que criou o África, que é a Fanny Grau. Então, Fanny Grau que criou o perfume também, o Malbec Flames também de um Boticário. Ó, gostei bastante desse. Especiado, amadeirado, terroso. Achei bem gostoso, achei legal esse tipo de fragrâncias. Esse tipo de fragrância. Lembrou outra? Sim, lembrou sim, mas... eu achei de muita qualidade.
Fixação e projeção, tive uma boa projeção e fixação na minha pele, foi ali para mais de 7 horas tranquilamente, mesmo sendo uma amostrinha, passei bastante no braço, no pulso, e durou bastante na minha pele. Projeção foi bastante, porque projeção é bom sentir quando vocês borrifam, né, na pele direto o perfume realmente. Com o demonstrador é difícil de medir um pouco da projeção, e silagem, que é o rastro que o perfume deixa na pele, eu não posso dizer muito porque não tinha ninguém para poder fazer esse tipo de teste, então é bem difícil falar de silagem, tá bom? Mas uma fragrância muito boa. Eu achei muito semelhante ao África, tá bom? Não sei se vocês tiveram essa mesma impressão. Então, quem experimentou esse perfume, que é o Cedro, é o Pimenta Rosa e Cedro, pode me falar um pouco, se lembrou um pouco o África da própria Mahogany. E tem nuances ali do Bulgari Terra Essence, tem nuances do próprio Terre d'Hermès também. Então, todos esses perfumes têm um nuance de terra molhada, aromático não, terra molhada, amadeirado, cítrico, mas não aquele cítrico cortante, meio luminoso, mas aquele cítrico um pouco mais frutado, mas não docinho, tá? Então é um perfume bem maduro, bem interessante, gostei pra caramba. Vamos falar um pouco sobre pirâmide olfativa dele, tá? Ele foi criado pela Fanny Grau, perfumista que já criou vários outros perfumes, tá bom? No Brasil criou vários outros. As notas de abertura desse perfume são pimenta rosa, bergamota, cítricos e toranja. Como eu falei pra vocês, ele tem essa nuance especiada, cítrica, fresca na abertura, mas nada muito luminoso, como perfumes mais cítricos com neroli, por exemplo, e limão siciliano, por exemplo. No seu meio, jacarandá, que eu não conheço muito da nota de jacarandá, jasmim, tem gardenia e ylang ylang. Ylang ylang nessa fragrância não é tão gritante. Eu achei muito interessante isso também, porque geralmente o ylang ylang toma toda a fragrância no geral, tá? Quem já experimentou, por exemplo, o Neo Vic da Dot Parfums, quem experimentou o Blood Chanel, não, o próprio Chanel número 5, o ylang ylang realmente é uma flor que toma a fragrância, ela impregna a fragrância, é uma nota que eu gosto pra caramba, ela trabalha muito bem com a flor de laranjeira, com jasmim, com rosa, mas é uma flor realmente que ela toma a fragrância. Jacarandá é um pau rosa do Texas, tá aí, eu não sabia, hein? De madeiras e muslo, e ele também tem um perfume Dior, da Miss Dior. Miss Dior, então tá aí, mas eu digo que é uma nota que eu ainda não tenho o costume de identificar ela sozinha, então estamos aí, é um tipo de pau rosa então, tá bom? Então falamos sobre pimenta rosa e cedro, falamos da nota de notas de meio, que é jacarandá, jasmim, gardenia, ylang ylang, e ylang ylang é uma nota que eu gosto bastante, se vocês tiverem a oportunidade de experimentar essência ou óleo essencial de ylang ylang, vocês vão adorar, nossa, é inebriante, é narcótica, tá bom? E no seu final tem cedro, almíscar, patchouli e sândalo. Esse final é bem interessante porque essa composição de cedro, patchouli e sândalo dá nuances amadeiradas e levemente terrosas para a fragrância. Só faltou um vetiver aí e ia ficar bem, bem legal mesmo. Gostei muito dessa fragrância. É uma das que eu mais gostei. Eu gostei de todas. Todas, vamos lá. Das 6, eu gostei de 5. Uma eu não gostei muito, porque ela tem um cheiro, pra mim, um cheiro de bebida alcoólica, um cheiro de pinga, um cheiro de cachaça. Vou falar pra vocês qual fragrância é essa que tem cheiro de cachaça pra mim, tá bom? Agora vamos pegar uma outra aqui aleatória. Todas vêm nesse mesmo frasco que eu mostrei pra vocês aqui, ó. Esse frasquinho pequenininho aqui, de 4ml, tá bom? Vou pegar essa daqui, que é a fragrância, vamos lá, pera e gerânio. É ela mesma que pra mim tem cheiro de cachaça, tá? Mas por que cheiro de cachaça? Ela tem uma abertura que para mim remete à bebida alcoólica. Não é que é o cheiro de álcool, mas remete a uma bebida alcoólica na sua abertura, alguma bebida destilada, sabe? Mas depois ela passa e fica gerânio e rosa. Essa fragrância também só tem gerânio e rosa e um pouco de uma pera. O curioso é que essa fragrância me remete a uma fragrância árabe, que eu gosto bastante, só faltou o oud aqui, que é a fragrância Wissal de Rahab, da Ajmal. Lembra bastante ela, depois de um tempo, por causa dessa mistura de notas de pera e de rosa, lembra bastante. Então, se você conhece o Wissal de Rahab, da Ajmal, e não tem acesso a essa fragrância, você pode apostar nessa fragrância, que é a pera e gerânio, que parece bastante com o Wissal de Rahab, de Ajmal, tá? A abertura, realmente, ela é meio alcoólica para mim, remete à bebida, remete à cachaça, como eu falei para vocês, mas depois é rosa, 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 gerânio, rosa, gerânio, rosa, é basicamente isso, e aí tem uma pera brigando para aparecer, mas pera você sabe, pera não aparece, pera é só para dar uma licorosidade, deixar um negócio um pouco mais suculento, como se fosse um melão, tá bom? Então pera não é muito protagonista, mas você vê a pera brigando aqui para aparecer, tá? Então esse é o pera e gerânio, tá? Então, flor e fruta.
Agora vamos falar um pouco sobre a pirâmide olfativa dessa fragrância. Vamos lá aqui. Cadê ela? Pera Gerânio. Quem criou essa fragrância não foi a Fanny Grau. Fanny Grau criou duas fragrâncias dessa linha, mas quem criou essa foi o Roland Tail. E a abertura da fragrância vem com pera, pera, camomila, bergamota, no seu meio rosa, gerânio e fresa. Esse meio é o que sobressai na fragrância, pelo menos no meu olfato, tá bom? E no seu final, patchouli e almisca, que eu não sinto muito nessa fragrância. Uma das coisas que eu percebi nessa linha é que realmente as notas de fundo de algumas delas não aparecem. Algumas, por exemplo, como o próprio pimenta rosa e cedro, você sente que o fundo atravessa um pouco e vai para o meio. Então não é que é uma fragrância descontrolada, mas você sente que o fundo vai um pouco mais para frente. Já essa pera aqui, gerânio, fica no pera, gerânio e rosa, basicamente. Mas a rosa toma essa fragrância com certeza, tá bom? E vamos falar de outra aqui já, tá bom? Ah, se tiver algumas perguntas, vou mandando as perguntas por aqui, vão comentando, beleza? Vou ler alguns comentários aqui rapidinho. Nossa, a Serena da Mahogany é sensacional, tem o pera e gerânio. Não sinto essa cachaça, graças a Deus, senão eu ia beber. É isso, Jaciara. Quando eu falo cheiro de cachaça, não é cheiro de álcool, é cheiro de nada. É porque realmente quem cheira bebida destilada, que tem aquela... Qual é o mais comum de destilado? Cana... Qual? É, tem vários componentes que fazem bebida destilada. Não é só a cana de açúcar, tem outros componentes também. O carvalho, do whisky. É, madeira de carvalho. É, então tem vários, sim. Tem alguns que tem até coco, né? Então eu sinto uma coisa de bebida alcoólica nela, mas depois, acho que a Jéssica vai poder confirmar comigo, que a rosa é bem, bem potente nesse perfume pera e gerânio, tá bom? E o gerânio também é uma nota floral que tem nuances meio mentoladas, que dá uma potência muito grande e acaba até dominando algumas fragrâncias. O gerânio é um ingrediente muito potente. Se vocês tiverem a oportunidade de poder experimentar o óleo essencial de gerânio ou a essência de gerânio, recomendo, vocês vão ver que é um ingrediente assim que pulsa pra caramba. E aqui esse gerânio dá uma potência muito grande para as rosas, com certeza. Então, acho que foi isso, o pera e gerânio. E vamos para uma próxima fragrância de forma aleatória. Vamos pegar aqui. Vamos ver qual que é ela, vamos ver se eu consigo adivinhar qual é ela aqui. Essa aqui, acho que é íris e flor de laranjeira. Vamos ver se eu tô certo, se era mesmo. É, a própria. Íris e flor de laranjeira, tá? Muito curioso, se você é um cara ou uma mulher que gosta de notas de íris na perfumaria, que você gosta de notas alcalcadas, esse não é para você. Esse aqui é uma íris trabalhada de forma diferente, tá bom? É uma íris muito mais floral, muito mais aberta, não é tão fechada, tá bom? É claro, se ela é aberta, não é tão fechada, né? Mas enfim. Então, é uma íris muito mais floral, não é atalcada. No fragrante, ele coloca lá atalcado, mas não é atalcado. É um floral bem tranquilo, um floral bem diurno, tá bom? Vou falar um pouco sobre essa fragrância agora para vocês em termos de notas, pelo menos o que sugere o fragrante. É, a fragrância Íris e Flor de Laranjeira foi criada pela Camila Guimarães ou é Magalhães? É a Camila Guimarães. Magalhães? Nossa, tá Camila Guimarães aqui, hein? Camila Magalhães. Salvo erro, eu conheço muito bem o trabalho da perfumista, que ela criou o perfume Invernale da própria House of Holt. Se você tem algum perfume da House of Holt, em particular esse Invernale, foi uma criação da Camila, que já criou outros perfumes para a Jequiti também, Avon, Boticário, entre outras. Eudora Granado também, então ela é bem conhecida, tá bom? E participou dessa criação conjunta com Gabriel Holt, na criação do Invernale, tá bom? Que nós tínhamos no brechó, mas já vendeu, tá bom? Íris e Flor de Laranjeira, criado pela Camila Guimarães. Magalhães. Carmita? Olha só, Carmita, eu falei Camila, é Carmita Magalhães, hein? Caramba, falha nossa aí, hein? Depois eu vou cortar no YouTube e tirar esse erro, tá? É como eu falei, foi Carmita Magalhães. Ela abre com flor de laranjeira, ruibarbo, toranja. Vocês não vão sentir tanto esse ruibarbo, tá bom? Não é o ruibarbo que tem no Nakin, não é o ruibarbo que tem lá no perfume... Mano, do outro perfume mesmo, no Kayak Aero. Não é esse tipo de ruibarbo. É um ruibarbo muito mais tranquilo, que é para dar uma certa potência para essas notas frutadas, que vai depois pro floral. Depois no meio, íris, cardamomo, heliotrópio e amêndoa. Amêndoa vocês vão sentir, tá? Amêndoa eu senti bastante na fragrância.
senti essa amêndoa realmente, que me remeteu até mesmo à amêndoa da House of Wood, em termos de qualidade. Então, essa fragrância, por mais que não seja das minhas preferidas, eu achei de grande qualidade esse perfume aqui, que é esse íris e flor de laranjeira. Agora, indo para o final, ele tem mais íris, ele tem couro, almíscar e musgo de cavalo. Não senti esse couro, a base amarelada eu consigo sentir, mas couro não senti nada. O que eu senti basicamente foi esse floral, íris, flor de laranjeira, essa abertura mais frutada. E somente isso, eu não vi que a fragrância nem na fita olfativa e na minha pele, ela ficou mais fechada, ela não ficou fechada, tá bom? Então, de repente, isso foi na minha pele, pode ser que na sua pele o couro, o musgo de carvalho apareça muito mais no final. E para quem está acostumado com notas de musgo de carvalho, como no caso aí do famoso Nishane que você tem, né, Jaciara, do Nishane do Radivá, o Radivá tem uma nota de musgo de carvalho bem potente, que não tem como esconder na fragrância. Já que não senti nada. Aqui realmente a estrela é íris e flor de laranjeira, com certeza. Tá um perfume floral, levemente frutado, tá bom? Agora vamos para o próximo de forma aleatória aqui. Vamos ver. Esse aqui, gente, ficou maravilhoso. Não sou muito fã de fragrâncias frutadas, cítricas assim, né? Algumas bem pontuais. Essa aqui me cativou bastante. Essa aqui, se eu não estiver errado, é o Folhas de Violeta. Desculpa, Folhas de Figo e Violeta. Essa fragrância ficou sensacional. Vamos ver se é ela mesmo. Folhas de Figo e Violeta. Gente, ficou fantástico, fantástico, realmente. É uma mistura de flor com fruta, assim, na medida certa. E tem um cheiro muito particular de chá. Um cheiro de chá muito gostoso. É uma fragrância potente, tá? Na fita olfativa ela ficou quase 2 dias na fita olfativa. Na pele ela fixou muito bem, fixou na minha pele mais de 7 horas, acho que entre 7 e 8 horas, mesmo com essa fragrância passando na pele pouco. Ficou bastante tempo. Projeção, não posso dizer tanto, porque projeção é melhor borrifar o perfume do que passar na pele assim. Acho que é melhor borrifar para ter a melhor projeção. Silagem, como eu falei antes, não tem como medir. Mas uma fragrância, gente, maravilhosa, maravilhosa realmente. É uma fragrância cativante, uma fragrância que brilha, parece bastante diurna para uma viagem, mas assim, super versátil. Realmente, essa fragrância, Folha de Figo, é uma estrela dessa linha, com certeza. Tá? Folha de Figo. Agora, falando um pouco sobre quem criou ela, e me digam se o áudio e se a imagem tá boa, tá bom, gente? Para vocês não perderem nada. E quem chegou agora, estamos falando sobre a linha Experience, ou, sempre falo, Experience, da Mahogany, linha de nicho, ou será que é só marmota, hein? Então vamos lá. Essa Folha de Figo e Violeta foi criada pela Ashley Belavoine. De repente, Ashley pode ser um homem, né? Esse nome também às vezes tem uma coisa muito unissex, né? Mas vamos lá. Folha de Figo. Abre com Folha de Figo, tem limão italiano e petitgrain. Uma abertura deliciosa, viciante. Vocês vão adorar, tá? Quem gosta desse tipo de fragrância. Depois no seu meio tem manjericão, noz moscada, violeta e rosa, tá? No final, vetiver, almíscar, branco, âmbar e musgo de carvalho. Gente, não tem como parar de cheirar. Uma fragrância muito gostosa mesmo, muito gostosa. Nossa, essa é uma fragrância que você borrifa na fita e você guarda ela até ela sumir da fragrância. Adorei essa fragrância realmente, tá? Uma das poucas fragrâncias com notas de figo que eu experimentei foi a própria Figo da HM Edition, né? Do Elder Machado. Gostei bastante, mas essa aqui supera tranquilamente a do Elder Machado, hein? Tá muito bom, muito, muito bem feita essa fragrância. Tá rindo do quê? Ó, agora vamos pro próximo. Faltou dois aqui. Vamos lá ver qual é esse. Ah, esse aqui você conhece, né, Jaciara? Esse aqui, ó, também conheço. Ó, eu coloquei aqui, peguei aleatório, tá? Porque as fragrâncias são semelhantes, eu não consigo ler assim de longe, então eu pude chutar aqui. Esse aqui é o Bourbon e Fava Tonka. Gente, uma delícia realmente, foi o que eu mais gostei, por ter a minha pegada de perfume nota de tabaco, mais especiado, mais amadeirado, gostoso, mas vou falar pra vocês, lembra bastante o tabaco vanille, tá? Não tem a potência, não tem um doçor do tabaco vanille, mas parece o tabaco vanille. Esse é o Bourbon e Fava Tonka. Gostoso. Se você gosta de perfume com essa pegada mais fechada, mais de inverno, noturna, fria, mais sensual,
esse bourbon e favatom que vai agradar muito vocês, tá bom? Boa noite aí, Lucas, meu amigo, bem-vindo à live também. Boa noite aí, Paulino também. E o que é que tem nesse bourbon e favatom? Ele não vai ter aquela que o pessoal às vezes pensa que é a baunilha bourbon que tem naquele perfume The Blend Bourbon. Lá tem a baunilha bourbon, tá? Nesse aqui tem o whisky bourbon. Então o que é que ele vai ter? Ele vai abrir com coentro, bergamota e limão. Não sinto muito essa abertura, tá? Sinto a abertura especiada, mas eu não posso dizer que é coentro. Mas sinto algo que vai ter ali entre, sabe, alecrim, coentro, manjericão, mas não é bem o coentro que eu sinto, tá bom? Mas sim, ele tem uma abertura um pouco temperadinha, tá bom? E levemente cítrica, mas nada cítrico muito forte, tá bom? Depois ele vai para baunilha, whisky bourbon, tabaco e tem uma composição de helicônia. Não sei o que é isso, tá? E no final, fava tonka e cedro. Esse meio com baunilha, whisky bourbon e tabaco e helicônia, não sei o que é isso, mas esse meio deixa o perfume fantástico. Fantástico realmente. E vou dizer para vocês, hein? Tem um perfume que é muito hypado, não é ruim, mas é muito hypado, falo que é o Mil Maravilha, que é o Malbec Signature, tá? Vou falar para vocês, esse bourbon e fava tonka é bem melhor do que aquele, que supostamente tem nota de oud, nota de bebida alcoólica, etc. Esse bourbon e fava tonka é bem melhor que aquele e é o preço mais barato, hein? O Malbec Signature tá o quê? Mais de R$300, esse aqui é R$250, ou você consegue comprar com menor valor, comprando diretamente com a Mahogany sendo revendedor, hein? Então, ó, gostei bastante. Helicônia é uma flor que é utilizada em banho de limpeza e descarrego e no zabô de urina. É. Na feitura de é uma flor? E nos ele... banhos de purificação dos filhos de orixá. Olha só, então helicônia é uma flor usada em muitas sessões de descarrego e banho dos orixás. Então quem se identifica com religiões como Candomblé, por exemplo, vai entender um pouco sobre o que significa helicônia e pode até me explicar depois, porque eu não sei muito bem, pesquisando aqui na internet. Então é uma flor medicinal. Acho que a maioria das flores são medicinais, né? Indica como debelador e uhum. Reumatismo. Então, tá aí, ó, helicônia, hein, pesquisem, ó, perfumaço, eu achei bem melhor que o Malbec Signature, tá bom? Provoquei mesmo, então tá aí. Última fragrância, que é a verbena. Essa aqui não tem como não identificar ela mesmo misturada com outras fragrâncias. Essa aqui é a verbena e bergamota, e realmente é um cheiro verde, cítrico, e gente... Se vocês gostam de chá de erva doce, erva cidreira, aquele famoso capim santo, esse aqui tem o cheiro do capim santo. Lembrando que verbena também existe chá de verbena. Olha isso, gente, é um cheiro de chá gostoso pra caramba. E é um cheiro que fica sempre vivo na fita olfativa e na pele tranquilamente, tranquilamente. Eu não conheci nenhum perfume nacional ou importado que tivesse essa pegada com cheiro de chá como esse perfume verbena e bergamota. Uma delícia realmente, gostoso mesmo. E vamos ver o que tem nessa fragrância. Verbena e bergamota também foi criado pelo Roland Tail. Roland Tail criou duas fragrâncias dessa linha. A Fanny Grau criou duas também. E a Carmita Magalhães criou uma e a Ashley criou uma também. Isso dividindo entre as seis fragrâncias, tá? Quem não sabe do que eu tô falando sobre os perfumistas ou as perfumistas que criaram essas fragrâncias, tá? Então, bergamota e verbena. Tem na sua abertura bergamota, gerânio africano. Não sei dizer sobre como é a composição, como funciona esse gerânio africano. Sei um pouco mais sobre o gerânio, mas não esse gerânio africano. De repente tem uma certa diferença. Nunca tive contato com esse gerânio africano. No seu meio tem verbena, litseia, cubeba, não sei o que é isso, e rosa. E no seu final, flor de laranjeira, almíscar e jasmim. Essa é a composição, segundo a Alfragrântica, dessa fragrância, tá? Mas o que vocês vão sentir nessa fragrância? Basicamente, limão, flor de laranjeira, tá? Que vai ali lembrar um pouquinho o Neroli, tá bom? Mas bergamota, verbena, flor de laranjeira. Um pouco dessa rosa... Eu não sinto tanto, mas a rosa, acho que ela dá uma potência para a fragrância, mas ela meio que perde, porque a verbena, eu já tive colônia de verbena da própria água de cheiro, na verdade, da água de cheiro, uma colônia. E verbena é muito forte, é muito verde. Essa fragrância aqui, se vocês gostaram, por exemplo, do Arbo, tradicional do Boticário, que é uma fragrância cheia de bem mentolada, um cheiro de horta bem gostoso, cheiro de mato com horta bem gostoso,
vocês podem gostar bastante dessa. Essa aqui é verde, é refrescante, ela é energética, tá? Então, gostei bastante dela também. Então, aqui são 6 fragrâncias da Mahogany, dessa linha nova de nicho. E eu concordo com a Jaciara, sim, é uma perfumaria de nicho. Essas fragrâncias aqui são bem diferenciadas, são 6 fragrâncias que, vamos dizer assim, por ordem, elas matam a pau, pelo menos, a maioria dos lançamentos de Boticário. A maioria, se não todos. O que a Boticário lançou de lá pra cá, junto com a Mahogany, só essa linha da Mahogany já meio que acabou com todos esses lançamentos tranquilamente. Eu não falo aqui de forma parcial, porque eu não tenho parceria com nenhuma das duas casas. Nós somente vendemos no brechó. Mas ficou muito boa realmente. Anteriormente eu tinha achado um pouco mais ou menos, mas depois experimentando com mais calma, eu vi que realmente tem qualidade. E eu considero sim perfumaria de nicho. Difere muito das perfumarias comuns. Cada fragrância tem uma coisa muito que não me lembra outros perfumes. Tirando aqui o cedro, né? Acho que é o pimenta rosa. Pimenta rosa e cedro. Se você experimentar de pimenta rosa e cedro juntamente com o perfume África da própria Mahogany, você vê que tem uma certa semelhança, tá bom? E se vocês já sentiram o perfume Terre d'Hermès ou Terra Essence da Bulgari, vão sentir ali uma certa semelhança, tá bom? Que vai lembrar, na verdade, nem semelhança, vai lembrar um pouquinho, tá bom? Muito gostoso. Só não gostei muito, pessoalmente falando, do pera e gerânio. Mas não é porque não tem qualidade, é somente o gosto pessoal. Mas assim, de 6 fragrâncias, gostei tranquilamente das 5, mesmo que essas 5 não tenham notas de oud, que é o que eu gosto realmente, tá bom? Acerto da Mahogany, com certeza, tenho que dar o braço a torcer, foi um acerto. Mas eu não gostei dos frascos. Os frascos são todos iguais, tampinha de plástico, acho que poderia ter melhorado ali, mas eu sei quanto custa fazer um frasco um pouco mais potente, um pouco mais bonito, um pouco mais luxuoso, e realmente Boticário e Natura tem muito mais poder, né, econômico para poder fazer um frasco muito mais exuberante do que a Mahogany, mas o líquido, que é o importante, é melhor do que muitos perfumes de Boticário e Natura. Com certeza, experimentem, gente, experimentem mesmo essas fragrâncias que vocês vão gostar. Foi uma junção bem legal de vários perfumistas, teve uma criação bem legal, então acho que o seu custo também não está alto. Onde encontrar a Mahogany, Washington? Fácil. Muitos shops têm a Mahogany e tem algumas lojas físicas agora, algumas franqueadas da Mahogany que tem lojas físicas dedicadas à Mahogany. Ou você pode achar uma loja no shopping ou então um quiosque. Quem está próximo da nossa região aqui em São Paulo, Zona Leste, no shopping Boulevard Tatuapé, tem um quiosque da Mahogany, tá bom? Caso você queira experimentar. E foi lá que eu conheci a primeira vez um perfume da Mahogany, inclusive, tá bom? R$200, gente. Então tá aí, ó, R$200. A linha de Alchemist de um Boticário custa R$350. E esse Le Experience, quantos ml? 100. 100, ó. Gente, 100 ml, aproximadamente R$200. O Boticário linha Alchemist está R$350, 75 ml. Tá bom? Então, acho que esse aqui entrega bastante. Eu acho que eles poderiam fazer outras fragrâncias nessa mesma linha e explorar outros caminhos olfativos. Ah, de repente uma coisa com nota de oud, porque se eles acertaram aqui, com fragrâncias que eu não gosto tanto de caminho olfativo, mas tem muita qualidade, imagine se eles trouxerem algo com notas de oud. Acho que ficaria bem legal fazer algo mais amadeirado, algo com oud, algo mais resinoso, algo mais oriental, ficaria bem legal. Mas aqui parece que foi um teste da Mahogany, de trabalhar com fragrâncias um pouco mais assim, um pouco mais populares, eu diria, tá? Tanto que a linha Iris e Flor de Laranjeira não tem nada a ver com a linha, com o perfume Iris da linha Alchemist. O Alchemist da Boticário que tem Iris é uma coisa muito mais atalcada, muito mais voltada para aquela linha Dior e Dior, a Dior Home e a Dior Home Intense. Já essa daqui, que é a linha Iris da Mahogany, é um floral muito mais diurno. Então, se você quer um floral mais diurno com nota de Iris, esse da Mahogany pode ser uma boa pedida, tá bom? Então, entrando em acordo com a Jaciara, minha amiga, sim, Mahogany, esse perfume aqui é nicho. Não posso falar sobre os outros da Mahogany, que são meio que cópias de perfumes importados, como a Água de Cheiro faz.